Então, Elton, queria que você começasse falando um pouco sobre a tua carreira, como foi teu início nas artes marciais e tal. Então, comecei no MMA mais pra perder peso, na época eu tava bem acima do peso, assim, então eu entrei pra perder peso mesmo e acabei me apaixonando pelo esporte. De lá pra cá eu me apaixonei mesmo, conheci a equipe de Ribeira e tô aí até hoje, né, na área. Beleza, cara. E como que foi tua entrada no MMA mesmo, em particular? E eu queria que você falasse, você é daqui, de Curitiba e tal. Eu sou daqui de Curitiba e desde que eu comecei a treinar, meu sonho era entrar no UFC, né? A gente assiste o UFC na TV e esse é o maior sonho que a gente tem, né? Então, eu comecei a treinar MMA para entrar no UFC. Então, esse é o meu objetivo e eu sempre treinei Muay Thai bastante. Daí, quando eu conheci a equipe de Ribeira, eu comecei a treinar Jiu-Jitsu, comecei a me aperfeiçoar em todas as artes, né? E entrei pro MMA daí. Legal, cara. E como que tá a tua carreira até o momento? Cartel de lutas e tudo mais? Então, eu tenho 14 lutas, tenho 12 vitórias, 12 derrotas. Eu tô bem feliz com o meu cartel, é um cartel bem bom, né? Eu já ganhei bastante cara experiente. E tô pra fazer mais uma luta aí e eu tenho certeza que logo vou estar no UFC. Beleza, cara, esse ano você fez uma luta ali, um evento internacional, queria que você comentasse um pouco sobre isso, cara. Então, o Brave foi um evento sensacional, foi bom pra mim dar a volta por cima, né, que eu tinha perdido a última luta, e foi em cima de um grande atleta, que tinha um cartel muito bom, né, e eu fiz uma luta lá bem rápida, acabei com ele em um minuto, então foi um evento excelente, eu tô bem feliz com essa luta. O trabalho que eu realizo com a rapaziada do MMA, ele vem desde você traçar objetivos claros, identificar o propósito que eles têm nesse objetivo, né? A grande maioria quer ser campeão da categoria, mas sempre existe uma motivação maior do que essa por trás desse objetivo. Então, através do trabalho de confrontação com o atleta, a gente identifica esses propósitos, né? Propósitos que têm valores pessoais junto com esses valores e que gera uma motivação muito maior do que apenas, por exemplo, querer ser campeão numa categoria, né? E o trabalho do coach esportivo, além de traçar esses objetivos claros, a gente trabalha com um fortalecimento mental, né? Que identifica quais são os sabotadores mentais que existem com o atleta, e uma vez identificados esses sabotadores, a gente trabalha para resolver isso daí. Então, ter um maior foco durante os treinos e no momento da luta, a preparação do estado interno do atleta, ou seja, qual é o estado que ele quer entrar para aquela luta. Se ele quer entrar calmo ou se ele quer entrar extremamente estressado para fazer uma luta agressiva. Então, é um trabalho que a gente realiza durante todo um período de preparação do atleta para executar no dia da luta. Certo, e existe também esse trabalho no pós-luta, assim, claro que tem as vitórias ali, não sei se é mais tranquilo, mas nas derrotas também acaba também, sendo mais pesado. Também. Com as vitórias a gente faz um trabalho de modelagem, que é o quê? É saber o que funcionou, o que deu certo, para padronizar. E quando acontecem derrotas, a gente faz um trabalho de ressignificação, né? Para que o atleta não fique chateado ou desmotivado com a derrota em si, encontre um novo significado ou dê um novo significado para aquela derrota, para usar com uma energia nova para mais treino, para uma maior dedicação, né? Dentro do coach a gente prega que o fracasso não existe. Tudo que existe são resultados positivos ou negativos. Se você obteve um resultado que não é do teu esperado, o que a gente vai melhorar na tua preparação, no teu planejamento e na execução? Beleza, e para fechar eu queria que você falasse sobre o Wellington mesmo, como que ele está para essa próxima luta e tudo mais. Então, o Wellington está extremamente preparado, tanto tecnicamente, fisicamente, como mentalmente, né? A gente fez um trabalho para a última luta, ele foi identificado que o Wellington ele demorava algum tempo para entrar na luta com agressividade, para realmente acordar para a luta. Então a gente fez um trabalho para que ele entrasse nesse estado já preparado no primeiro round. E o que aconteceu é que em um minuto ele finalizou a luta, né? Então ele entrou no auge do estado emocional dele para aquela luta, o trabalho que foi feito dentro do vestiário. Então ele entrou pronto e realizou a luta em um minuto. E dessa vez não vai ser diferente. Ele está mais preparado ainda, ele está mais motivado, ele está mentalmente blindado, totalmente concentrado para essa luta. Queria que você começasse falando sobre a preparação do Wellington aí para essa luta em especial, como que está aí.
Então, a preparação aqui no boxe, a gente tenta juntar a parte do crossfit com a preparação física específica para o MMA mesmo. Certo. É. Nessa luta ele está indo para um peso diferente, né? Peso de 84 quilos, a estreia nele desse peso. É, então está mais forte, está com mais gás, a gente está conseguindo dosar bem essa parte para esse peso novo. Está muito melhor agora do que com 7-7. Beleza, cara. E como que é desempenhar o teu trabalho aqui com ele e tal, a parceria? Então, a gente trabalha 3 vezes na semana, né? São 3 treinos por semana, terças, quintas e sábados. Os treinos duram em média de 1h30, 2h30, depende muito da especificidade do dia. Mas a gente trabalha movimentos de levantamento olímpico, força, agilidade, potência, então tudo que exige numa luta de MMA. Certo. E, cara, a mudança de categoria, assim, cara, ela facilita ali, dificulta mais, cara, não em particular essa do Wellington, mas de subir de peso ou de reduzir de peso, assim, acaba, como que... Cara, é bem comum, né, no meio da luta, as pessoas, os atletas terem mais peso e perderem peso para lutar, isso é muito comum, mas influencia bastante. É, quanto mais justo o peso ficar, melhor. Para essa próxima luta aí no Imortal, queria que você falasse da tua preparação, teu adversário. Sim, eu vou lutar contra o Rodrigo Urso, é uma luta bem importante, é minha estreia na 84 quilos, né? Antes eu lutava na categoria de baixo, só que eu acabava sofrendo muito para perder peso, e daí eu e minha equipe acabamos decidindo em subir de categoria, né? Então a gente fez um trabalho certinho aí com o coach Zueta, fez um trabalho certinho com o Mestre Ribeiro, com o Mestre Noguchi, o psicológico também forte, fiz uma preparação bem forte com o coach Alex Fernandes, e eu tô bem preparado para essa luta e tenho certeza que vou dar mais um show lá no Salvador. E, cara, você tem lutado no Imortal a terceira ou quarta vez, né? Terceira vez. O que você pode falar sobre o evento mesmo, cara, do Imortal? O Imortal é um evento que só tá crescendo, né, cara? Todas as edições aí são sensacionais, eu já tive a oportunidade de fazer a luta principal já. Então eu tô sempre, acho que todos os Imortais que teve eu já lutei já, então é um evento sensacional, eu sempre fico muito feliz de estar lá lutando naquele evento. E, cara, você comentou que teu objetivo é o UFC e tal, você acha que... Quantas mais vitórias, assim, pode chegar a um evento grande de esporte aí como o UFC? Ah, a gente não sabe, né? Mas é... eu acho que umas 2 ou 3 lutas que eu ganhe bem nessa categoria nova, eu já vou estar lá dentro. Eu já tive cotado para estar lá dentro já, né? Então, os caras já conhecem meu nome lá, os caras já sabem quem eu sou, então eu estou bem próximo de chegar lá já. Para fechar, cara, o que o público pode esperar de você aí nesse evento de sábado? O público pode esperar um grande show lá. Eu sou a nova geração do MMA. Tenho certeza que eu vou dar um show lá, e todo mundo que me acompanha sabe que sempre que eu entro pra lutar é pra dar show, então espero vocês lá sabadão.